E aí, pessoal do YouTube, beleza? Aqui é Alex Martioli, hoje mostrando um kit de som que foi montado em uma Trailblazer e ficou muito bom. A gente usou um Sound Digital 400.4, linha Evo, foi utilizado para os alto-falantes originais, trocados, colocados alto-falantes Pioneer, um sub de 12 da Pioneer também. Essa aqui é uma Trailblazer ela é uma Trailblazer de 7 lugares, então a gente fez uma caixa diferente para que não atrapalhe a função de malas, né, e viagem, mesmo estando com 7 lugares. E o resultado ficou muito bom. É aquele tipo de serviço que você faz e ao terminar você fica realmente satisfeito com o resultado. Eu vou mostrar aqui agora no áudio original, mas isso aqui vai fazer com que eu perca os direitos autorais do vídeo. Então eu vou fazer um vídeo sem esse áudio original e vou deixar o vídeo com o áudio original perdendo os direitos depois, para você ter uma ideia. Pequena, a litragem certa para o sub de 12, fazendo a curvatura ali para o carro. 12 Pioneer, ele fica virado para baixo, então pode colocar as coisas em cima. Mesmo quando os dois bancos aqui ficam retraídos, ele não atrapalha a caixa, ainda sobra espaço daí para carregar uma mala. Então ficou realmente muito bom, surpreendeu o resultado. Esse é o vídeo de hoje, mostrando aí a satisfação que a gente tem em entregar um carro com essa qualidade de som. Espero que aí pelo vídeo vocês tenham conseguido perceber todo o efeito de palco criado, a definição de médio agudo, médio grave e o grave que deu. Se o vídeo foi legal, se inscreve no canal, deixa seu joinha e até um próximo vídeo. Valeu!